Vai na área, menor. Vamos, menor. Essa bola entra, eu te pago o almoço, menor. Meu Deus. Vai dentro, menor. Vem, menorzinho. Vem, menorzinho. Moleque bom. Porra. Escolhe o canto. Uau! Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.